O governo do estado firmou parceria com organizações não governamentais para a implantação de 5 centros da juventude no Rio Grande do Sul. A partir dos convênios, as ONGs vão receber recursos financeiros para promover atividades esportivas, de lazer, cultura e de qualificação profissional nos locais para atender a jovens entre 15 e 24 anos. A assinatura do termo de colaboração ocorreu nesta quarta-feira no Palácio Piratini. A gente tem que trabalhar com as crianças através do PIN, do Primeira Infância. As CIPAVs nas escolas estão exercendo um papel muito importante nesse momento. E agora com o Centro da Juventude, para aquele jovem, no turno inverso da escola, possa ir lá, possa buscar uma profissionalização, possa ir lá fazer teatro, possa ir lá fazer música, possa ir lá fazer esportes, enfim, que ele possa se ocupar com coisas boas, que vão torná-lo um cidadão mais integrado na sociedade. Serão instalados centros da juventude em Porto Alegre, nos bairros Restinga, Cruzeiro do Sul e Rubem Berta, e em Alvorada e Viamão. Uma unidade já foi inaugurada na Lomba do Pinheiro. A expectativa é de que até o final de maio, todos os locais já estejam em funcionamento. Nós temos vários programas, temos várias ações, que justamente busca-se o que com isso? A transformação social, que dê autonomia, que dê a oportunidade, especialmente a todos os segmentos da nossa sociedade mais vulneráveis, àqueles que estão fora do contexto da vida social que todos nós convivemos o dia todo. Até 2019, o objetivo é beneficiar 59 mil jovens.